E quero te agradecer por estar aqui na nossa festa. Ah. Na boa, você tá sempre marcando tendência. Você é... Sou Carmin. Não, peraí. Por isso, hoje vamos te propor um desafio muito, mas muito divertido. Maquiar a Jasmine. É isso aí. Jasmine, o que você acha? Ai, mas é claro, a Carminha é a rainha da make. E além do mais, entre colegas nos damos muito bem. Óbvio. Mas peraí. Gente, não. Tem uma coisa que eu não tô entendendo. O desafio é só isso? Não. Não vai ser tão fácil. Você vai ter que maquiar com seus olhos vendados! Boa! Ai, que horror! Aceita o desafio? Claro, eu aceito. Mas a gente tem que saber se ela vai aceitar. Mas me deu tanto trabalho essa make, não? Ah, Jasmine, vai falar que você tá com medo! Não. Ah, por favor, medo? Eu jamais não sei o que significa. Tá pronta, Jasmine? Pronta para sofrer. Façam o que quiserem. E o que achou? Bom, eu tô bem na moda. Na moda do terror. Mas isso ficou péssimo. Deu ruim demais. Espera, deixa eu ver. Não tira, por favor. Deixa eu tirar uma selfie. Uma selfie, ok? Uma selfie. Uma selfie. Bom, uma selfie não se nega a ninguém. Tá legal. Vamos lá, com a mão pra cima. É sem açúcar, não é? Te agradeço, Tiago. Mas não sei se vou ficar morando aqui. Não. Como que não vai ficar, Ana? Você acabou de chegar e temos quartos livres aqui na República. Por que foi embora? Você nem se despediu. Eu precisava encontrar respostas, Tiago. Comecei a me lembrar, por A isso... se lembrar? Foi por isso que veio? Agora eu sei quem sou. Tenho uma família. Carmin, tem um segundinho. Carmin, desculpa, eu não entendi o que foi. Por que você insistiu tanto com a cadeira se no final você não queria? Ai, Mari, eu sempre tenho que te explicar tudo. Óbvio que eu queria cadeira, mas pega muito bem eu falar que não. Por isso eu tô onde eu tô. Claro. Ai, Mara, olha. E essas unhas aí ficaram super legais. Ah, não. Não é nada. Não, tá sim. Eu tenho que ver mais o seu canal. Ai, já conseguiu aumentar seus seguidores?